amores, tudo bem com vocês? Estou de volta aqui para mais um vídeo no canal e num lugar que eu amo, é meu campeão de views aí do canal, que é o Asa Brechó, gente. Ó, voltei aqui em 2022. Primeiro vídeo do Asa de 2022. Vou mostrar um pouquinho pra vocês o que tem de novidade, o que tem de coisa boa. Então, ó, antes de começar, lembrando que o endereço já apareceu aí, mas o endereço do Asa vai estar na descrição do vídeo. Endereço, horário de funcionamento, eu sempre coloco na descrição, tá, gente? E se vocês não forem inscritos no canal, aproveita, essa é a hora, se inscreva, deixa um like. Ele é muito importante, gente, ajuda aí no crescimento do canal e a trazer mais coisas boas pra vocês, ok? E me siga lá no meu Instagram, @mamachutz e @mamashopbrechó. E bora garimpar, gente, que esse bazar é incrível. Olha! Bora lá! Ó, gente, cheguei. Hoje o som tá baixinho, eu acho que eu consigo falar. Olha que enorme que é. Super organizado, gente. Isso é uma coisa que ninguém vai poder falar, porque é um dos bazares que eu frequento mais organizadinhos que tem. Ó, o pessoal no último vídeo me perguntou se aqui tinha provador. Tem, tá? Aqui é a parte masculina, desse lado de cá. E desse lado é a parte feminina. Aí tem os sapatos aqui na frente. Eles têm livros, tem uma seção de móveis. Eu vou mostrar tudo, eu sempre mostro tudo pra vocês. Vou mostrar tudo mais uma vez, tá? Então bora começar. Ó, pro pessoal que sempre pede pra mim, quero ver bolsa de marca. Já chegamos com uma Vitor Hugo aqui na entrada. Ó, uma Vitor Hugo original, tá, gente? Ela tá R$480. Olha só que perfeita. Ela é bem grande. Não sei se vocês conseguem ter noção do tamanho. Não é pequenininha, não. Ó, o preço, R$480. Se meu som ficar um pouco abafado, gente, é que eu tô de máscara, tá? Então, é o que tem pra hoje. Ó, uma bolsa da Vitor Hugo. Vou ver se tem mais bolsa, que a gente já começa mostrando elas, que vocês sempre pedem. Ó, na falta de uma, temos duas. Outra bolsa da Vitor Hugo. Essa daqui é igualzinha aquela, só que essa é branca. Também R$480, tá, gente? Olha só que linda. Deixa eu mostrar ela aqui por dentro. Ó, é original, gente. Eu tenho uma parecida com essa daqui, branquinha. Só que a minha é menor. Linda, linda, linda. Ó, vou começar filmando todas as bolsas que eu vi aqui. Tem essa. Saad, a marca. Essa aqui eu não tô vendo o preço. Deixa eu ver aqui se tá desse lado. Ó, é da Saad. Ela tá R$680 essa. Aí aqui tem outras bolsas aqui em cima. Eu não sei se são bolsas de marca, tá, gente? Deve ser. Olha eu aqui. Vamos ver essa daqui. Tá R$410. Ela é Calvin Klein, ó. Uma bolsinha da Calvin Klein. Ela é linda, gente. Ela é enorme. Não consigo abrir, gente. Tenho medo de quebrar as coisas. Da Calvin Klein, uma bolsinha. Vou mostrar aqui em mim pra vocês verem mais ou menos o tamanho. Tá vendo? Ó, agora a gente tem uma Burberry. Estão vendo? Ó, é R$3.800, tá, gente? Vocês pediram pra eu mostrar a bolsa de marca, eu tô mostrando. Não quero ver ninguém reclamando de preço, hein? Ó, R$3.800, é uma Burberry original, tá, gente? Maravilhosa. Linda, linda, linda. E tem mais uma aqui, ó. Tem essa aqui também. Já vou olhar se é de... Ó, essa daqui, gente, eu não achei o preço dela. Ela é da Cori, tá? É de couro, uma bolsa de couro bege. Mas eu não achei o preço. Beleza? E bora olhar esses sapatos. Olha quanto sapato, gente. Vamos dar uma olhadinha. Ó, estão todos organizadinhos por cor, então isso é maravilhoso pra gente conseguir achar o que a gente tá, que a gente procura. Gente, se por acaso vazar o áudio do rádio, eu vou ter que dublar o vídeo, tá? Então se for um videozinho dublado, é por isso que eu dublo, tá, gente? Não é porque eu gosto, não. Tem gente que resmunga até disso. Ó, vamos lá. Um Schutz.
bonitinho, 20 reais. Olha esse aqui, ó, Brooksfield. Olha que lindo esse sapato. Esse tá sem preço. Ah, não tá não. 210 reais, tá, gente? Aí a gente tem esse aqui, 30. Um Arezzo 80. Um Corello 30. Ó, esse aqui é 10 reais. Um Scarpan. Tá com um saltinho meio ruim. Aí tem Carmen Stephens. Tem de tudo aqui. Arezzo, 60 reais. Tem sapatos 40. Tem sapatos de 10 também. É só vocês procurarem. Tem tudo que é preço aqui, gente. Tem coisas caras e coisas baratas. Ó, 310 reais. Mas eu gosto de mostrar pra vocês terem opção, gente. Ó, 30 reais aqui um chute, um sim. Olha que lindo. Ó, 90, 80, mais ou menos esses os valores. Muito sapato de salto, né? Eu não vi muita coisa de... Ó, um Prada, gente. 410 reais. Opa, peraí, vamos lá. Só pra mostrar a Prada. Nem é tão bonito assim. É uma borboleta, né? Aí tô tentando mostrar a marca pra vocês, tá difícil. Vamos lá. Ó, Prada. Ainda tá bem aqui na luz. Deixa eu ver entrar a luz aqui. Mas o que que a gente tem? Ó, sapato da Coreia, que tem a parte dos pretos. Olha esse aqui, é a Schutz. Todo trabalhado no brilho, 120. Eu não sei se os sapatos, como é que estão as promoções hoje. Aqui às vezes tem umas promoções muito boas. É, vou perguntar. Mas eu acho que hoje não tem nenhuma no sapato não, se não tinha um negocinho colado aqui. E esses são os sapatos. Hoje não temos botas. Ou estão em outros lugares. Ó, aqui na mesa tem mais um pouquinho de sapato. Ó, tem uma bota aqui, ó, pra dizer que não tem. Da Kipling. Uma botinha da Kipling. Tá sem preço. De camurça. Ó, aqui tem uma bolsa, mais uma bolsa. 4.600. Vamos ver que marca é. Blackberry, tá, gente? Ó, tem etiqueta lá, mas só pelo tecido aqui já dá pra ver. Olha só que linda, tá em perfeito estado. A etiquetinha aqui embaixo, ó, e eu lutando ali em cima. Linda. Ó, vamos lá, eu falei que eu ia mostrar essa mesa e não mostrei. Olha, da Gucci, gente. Olha só. Nossa, hoje tá cheio de marca, hein? Um sapatinho, um tênisinho da Gucci. Ó, deixa eu mostrar aqui dentro, tá 310 reais, tá, gente? É só marca de luxo hoje, hein? Enfim, não consegui, eles estão amarrados até porque... Peraí. Viu por que que eu dublo, gente? Eu tenho muita dificuldade de falar, filmar. Ó, é um tênis da Gucci. 310 reais. Bem bonitinho, hein? Quer dizer, eu acho exótico demais pra mim, mas tem quem goste. Ó, esse aqui, 40 reais. Olha que diferente. Bem diferente, ó. Mais uma Schutz. E aí, ó, essa Tatiana Lourenço tem muita coisa, 210 reais. Uma sandalinha da Arezzo. E é isso aí. Tem uma bancadinha, gente, de bijuterias. Aí a gente tem alguns colares. Ó, uma clutch. Eu adoro clutch, gente. 80 reais essa aqui. E colares, colares, colares. E agora a gente vai começar aqui na parte de roupa. Aqui tem as camisas. Aqui tem algumas peças, por sinal, bem bonitas. Eu vou, que der aqui, eu vou mostrando pra vocês, tá? Informada que hoje é blusa... Blusinhas, calças, sapatos femininos. A parte masculina toda tá com 50% de desconto. Então esses valores que eu falei pra vocês, que vocês viram nos sapatos, tem 50% de desconto. Então é metade do preço. Então, por exemplo, o sapato de 100 vai sair por 50, tá bom?
Então vamos continuar aqui, ó, para mostrando que tem promoção, ó. Sempre tem promoção, por isso que eu falo para vocês. Às vezes vocês olham o preço, vocês dão aquela assustada, mas sempre vem aqui e pergunta, que cada vez tem alguma seção que tá com promoção, tá? E aí vale super a pena, porque são peças em bom estado, de marcas tops. Então sempre antes de, ah, não, é muito caro, vem e dá uma olhada, pergunta, enfim, se informa, tá bom? Então bora lá, vamos continuar aqui nosso garimpo. Câmera apoiada para conseguir mostrar um pouco melhor para vocês, tá? Vamos começar com essa arara. Tá cheia de coisa bonita, então vou começar por aqui. Ó, vou começar aqui com essa camisa, R$42, tá, gente? Uma camisa linda. Mas o que que temos aqui para vocês? Espera aí. Ó, esse blusão super diferente da J. Crew está R$180, tá, gente? Olha só que lindo que ele é. Olha atrás, bem bonito, hein? Diferentão. Agora um vestido, olha esse vestido aqui que bonito, tá? R$80. Vestido não tem desconto, tá, gente? E a gente tem esse aqui também da Lilies Blank, tá? R$130, um tecido super maravilhoso, ó. R$130, tecido bem bacana. Da Lilies Blank de oncinha. Olha esse vestido aqui, gente, da Mixed, ó, peraí, que prendeu, Mixed, tamanho P, tá? É um vestido de tricôzinho, tá R$85. É um tricôzinho, é um rosa bem clarinho, de tricô, olha que lindo, olha a manga. Ó, gente, trouxe mais algumas coisas, ó, um vestido lindo, branco, ele é meio borrô, olha só a manga, que linda. Bem bonito, ele tá R$57, tá, gente? Ó, é um vestido novo esse aqui, tá? Ele não é usado. Ó, etiquetinha. E é muito bonitinho, bem bonitinho. Aí eu peguei também, peraí que eu tô aqui, da Lilies Blank, R$110. Ó, R$110 da Lilies. Bem bonito. Marrom, ele vem aqui com a faixinha pra amarrar. E uma calça super diferente, gente. Ó. É uma calça branca, ela transpassa aqui na frente, estampadona. Bem bacana. Essa calça super diferente, com uma estampa de bandana. Ó, zíper. Ela tá a 70, ela tem desconto, tá? Olha só que linda. Sai R$35 essa aqui. Bem bacana. De uma marca chamada Leti. Linda, né? Ó, uma blusa de seda da Cris Barros. R$100, também com desconto. Aí sai R$50. Ela é linda. No vídeo ela não tá tão bonita como ela é. Mas é de seda, tá, gente? Ó, essa arara tá sensacional, gente. Já mostrei algumas coisinhas pra vocês daqui. Tem muita coisa. Olha, um vestidinho. É, Michael Kors. Só peguei coisa top, hein? Michael Kors. Aí a gente tem Ivana Trump. Olha que lindo esse. Ele é um fundo, deixa eu virar pra cá. Aqui a luz tá melhor. Ele é um fundo meio roxo, com detalhe de, como se fosse uma renda por cima. Aí a gente tem, ó, muita coisa, gente. Só peça top. Isso é uma camisola, uma calça. Olha que diferente, gente. Toda estampadona. Bem diferentona, né? Mas o que que a gente tem? Uma calça de linho. Aí a gente tem... Olha esse vestido, que bonito. Ó, esse tá quanto? R$85. Um vestido bem bacana. Uma blusa estampadinha, R$54, tem desconto. Calças também, então tem, é metade do preço. Olha essa daqui que linda. Essa deve ser de uma marca top. É Brooksfield. Enfim, vocês querem roupa de marca? Aqui é o lugar que tem. Saia.
Tem muita coisa legal. Camisas. Uma saia verde longa. Um vestidinho da Zara. Olha só que bonitinho. É uma cetinzinho da Zara. Deixa eu ver o preço dele. R$44. Até que não tá tão caro esse. Perto dos outros, né? Ó, tem casaquinho. Ó, mais uma peça da Zara. Linda essa blusa. É um blusão de cetim. Lindo, lindo, lindo. Será que esse tá na promoção? Tá sem preço esse. Aí calças básicas. E essa peça arara aqui. Linda, por sinal. As araras que eu comecei a filmar pra vocês são araras um pouco mais caras mesmo, tá? São, na verdade, são três. Essa, aquela ali que eu mostrei já. E essa aqui. Aí as outras ali são os preços melhores. Eu já vou mostrar pra vocês. É que a gente tem que mostrar tudo, né? Olha essa saia longa, que coisa mais maravilhosa. Ela é uma saia de cetim. Azul, linda. Nossa, essa arara aqui tá cheia de coisa bonita. Blusas, R$33 essa. Também tem promoção, então ela vai sair por 15... É, R$16,50, acredito, né? Se eu fiz a conta certa. Olha esse blazer. Que lindo. Estampadinho, ele tá R$100. Viu como eu vendo ótimo preço pra vocês, meninas? Ó, mas o que que eu tenho aqui? Vamos olhar. Opa, deixa eu guardar. Olha a nossa bolsa aqui de novo. Ó, calça, blazer. Blazer azul. Tem blazer estampado. Ó, uma outra calça da Mixed. Ó, deixa eu ir aqui pra luz. Estampada. Estampada não, ela tem um desenhinho, como se fosse um brim, com umas flores, ó. Aí, mais o que que a gente tem aqui nessa arara? Ó, blusão, não sei que vocês querem ver tudo, é calça da Lilies Blank, um blazer lindo. Lindo estampado, calça da Elos. Ó, fillet, mais blazer, essa camisa é linda, eu já tinha visto ali. Ó, calça. Lembrando que as calças estão com 50% de desconto, tá? Camisa da Richards. É bastante coisa, gente. Vou passar aqui bem rapidinho, porque tem muita coisa pra mostrar. O bazar tá repleto de mercadoria. Essa arara aqui. Agora a gente vai pra essa arara aqui de camisa, que eu acho... De blusas, que eu acho que não é tão caro. 50% de desconto. Então, ó, essa aqui tá 30, ela vai sair a R$15. É uma blusinha branca básica. Várias. Ó, uma da Siberian. Ó, olha essa, que linda, estampadinha. R$33, sai R$16,50. Muita coisa. De blusa, blusa aqui. Aí tá tudo organizadinho por cor, fica super fácil. Ó, já gostei aqui de uma colorida. Vamos ver. Ah, uma blusinha. R$36. Coloridinho, vermelha, enfim, olha, vamos olhar aqui essas peças jeans. Ó, um blusão jeans. Tem uma manga ali diferentona. R$33, também o mesmo esquema, R$16,50. Ó, tem outra camisa jeans. Essa não é jeans, não. R$25, também tem 50%, R$12,50. Aí, blusa básica, camisetinha básica. Uma blusa da Fila, R$22, sai R$11. Viu como tem peça barata? Tudo bazar é assim, gente. R$21 da Cris Barros, ó, bem legal. Olha essa que bonita. Ó, mais uma arara de blusas e camisetas. Ó, 20, sai por 10. Essa aqui sai R$16,50. Olha essa que bonita. Toda bordadinha, olha. Qual é o preço dela? Essa aqui sai R$23. Olha que linda ela é. Olha as costas. Toda bordada, maravilhosa. Maravilhosa. Gente, ó, R$12, vai ser R$6 essa aqui. Viu como tem que vir olhar? Não julgue um livro pela capa, meninas. Olha essa daqui que bonita.
tamanho 42, é da TVZ. 57 também tem 50% de desconto. Aí, ó, um monte de blusinha, ó, Forever 21. Vamos ver o que é uma blusa, uma camiseta. R$6 só. Sofia. Olha essa daqui, que linda. R$36. Também tem 50% de desconto em cima desse valor. Enfim, gente, ó, tem blusa, Thalita Kumi da Fórum, ó. É, ó, tem mais coisa jeans aqui, uma de tricô, uma camisa jeans, também R$16,50. Muita opção, gente, uma blusinha de viscose. Essas estampas que eu amo. R$15 essa. Uma regatinha. Ela tá R$25, então ela sai R$12,50. Ó, também R$12,50. Ela é super diferente, ela é longa e olha atrás. Olha que lindo a parte de trás. Maravilhosa. R$12,50 também. Ó, olha esse casaco, que diferente a golinha dele. Ele tá a R$110. Bem diferentão, bonito, né? Tem um pouquinho de blazer, tá, gente? Ó, 110 esse vermelhão. Tem alguns que estão com desconto, que eu olhei aqui umas etiquetas que estão em promoção. Olha esse aqui, que gracinha. Super diferente, R$48. Ele é um tamanho P. Eu vi um da... eu acho que esse aqui, ó, Lita Morati, R$40. Ele tava 90, tá? R$40. Ele é todo cheio de brilho. Eu tenho um blazer da Lita Morati que eu amo. O corte dela é maravilhoso. Olha que lindo. Mas o que que a gente tem aqui? Aí tem 40, esse aqui é 30. É um casaco, um Lilies Blank. Esse tá 220. Mas é bem bonitão. Tô mostrando tudo hoje pra vocês, hein, gente? Não tô fazendo filtro de preço, nada. Tudo que eu tô vendo, eu tô mostrando. Mostrei peças de 3 mil, peças de 10. Ó, aí um monte de blazer preto. É, blazer branco, só vi esse aqui. Enfim, isso aí. Ansiosa. Eu tô vendo esse macacão aqui desde lá da beirada. Tô louca pra vir olhar. Olha que diferente que ele é. Muito lindo. Ó. Vamos ver o preço dele. Ele é tamanho 40, ele tá R$60. Bem bonito, um tecido bom, bem bacana. Aqui a gente tem 3 araras de vestido. Eu vou dar uma selecionada, tá, gente? Pro vídeo também não ficar muito longo. E vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá? Um vestido deles branco. Tamanho 40, gente. Olha o detalhe aqui da cintura dele. Ele tem tipo um zíper, mas eu acho que não fecha, tá? É só o zíper mesmo. A barra. É, ele tá a R$220. Mas dois preços bem distintos. Esse aqui é um goiaba. Um tecido mais grossinho. Deixa eu ver qual é a marca dele. Eu acho, eu já, na verdade, eu olhei, eu não conheço. Mari Toscano, ele tá a R$180, mas ele tem uma etiqueta preta. Eu acho que isso também é 50%. Enfim, olha só que bonito, super bem acabadinho. E aí eu peguei um vestido de R$35, um vestido vermelho de renda. A imagem não tá, não sei se vocês estão conseguindo ver direito. Olha só que bonito. Esse aqui, R$35, ó. Da Bobo. Lindo, gente. Pena que o zíper, ó, tá estragado. Mas assim, eu ia levar esse macaquinho, ó. É barra flare. E olha que lindo que ele é. Bem bacana, gente. Todo em elastano, tem elastano. Então é um tecido que estica. Mas é uma pena, porque é um zíper super bonito. Mesmo que você mande trocar, não vai ficar igual. Então, enfim.
Olha esse vestido, que maravilhoso. Ele tá a R$70, ó, tamanho 46, um tamanho ótimo e lindo. Olha esse aqui, ó. É um vestido mais curtinho. R$57, ele é da Forever 21. Olha esse aqui, gente, R$19, um vestidinho azul de listrinha. É um vestido curtinho, de alcinha, tamanho M. Só R$19, olha só que gracinha. Bem bonitinho. Ó, esse aqui é um vestidinho da Mob, ele tá R$44. Ele é meio transparentinho. E olha só que lindo. Bem bonitinho. Ó, esse vestido tem um recorte super interessante, é um recorte bem diferente. A sainha rodada, ele tá a R$24. Eu achei bonitinho, bem diferente. Achei aqui mais um pouquinho de bolsa, são bolsas mais simples aqui, tá? Mas também nada demais, assim, não achei nada demais. Olha essa, que diferente. Nossa, super diferente, ela é de como se fosse uma camurcinha. Enfim, temos um pouquinho de bolsa, a gente tem um pouquinho de moda praia. Aqui acho que é um provador. Aí temos manequins. Aqui é os meninos que assistem o canal, às vezes me perguntam se tem... Ah, nesse bazar tem, olha o que eu achei aqui, blazer, gente. Sempre bom dar uma olhada nos paletós masculinos, que a gente sempre acha alguma coisa boa. Né? Eu já ensinei isso pra vocês. Mas enfim, aqui tem roupa masculina. As calças eu quase não mostrei. Aqui é um pouquinho de calça feminina também. Vou dar uma fuçada aqui se tem alguma coisa legal. Se tiver, eu mostro. E isso aí, gente. A gente tem uma calça da Core bem bonita aqui. Ela não é branca, tá? Mas ela é linda. Aquele acabamento que eu gosto. Que eu gosto muito da Core. Tem uma outra da Core, só que essa tá manchada. Mas é maravilhosa. Só que ela tá bem manchada. Senão até levaria, olha só que lindo o corte dela. Essa é branca. Essa aqui, gente, sai R$15. Linda. Essa é mais uma outra calça branca com um corte impecável. Só não vou levar essa porque ela tem muita manchinha ali na barra e eu tenho medo de não conseguir tirar. Mas lindíssima, gente. Essa daqui sai a R$30, tá? Essa sessão de festa, que eu nem mostrei pra vocês. Eles têm uma sessãozinha de festa. Ó, agora dá pra vocês verem melhor. Aí, olha o que eu me deparei com umas bolsas estilo baúzinho. Elas são bem antigas, tá? Mas são de couro mesmo. Olha que coisa mais linda. Ó, uma bolsinha durinha. Tem várias, ó. Tem 3 modelos. Muito legal, né? E essa aqui, nossa, amei. Super diferente, né? É, aqui tem algumas clutches. Mas é isso, gente. Aqui tem mais móvel, ó. Tem um pouquinho de louça aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Pra gente ir embora mostrando tudo. Ó, tem um pouquinho de coisa de casa, ó. Mais máquina, quadros, móveis, alguns livros. Bastante máquina. Olha essa escrivaninha. Que linda. Ó, e tem coisinha de mesa. Um sofazinho, olha as taças e óculos. Ó, às vezes vocês me perguntam sobre óculos de leitura. Ó, nos bazares sempre tem, tá, gente? É que eu não compro porque eu não comercializo óculos, mas sempre tem. Bom, gente,
gente, esse foi o vídeo de hoje aqui no Asa Brechó. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa um like, gente, ajuda demais pra divulgar o vídeo. Se vocês gostaram, comentem bastante que eu volto aqui sempre, porque eu amo esse lugar. Tem muita coisa de marca, gente, muita coisa de marca. O preço é um pouco mais elevado que os bazares em geral. Mas se você quer achar uma peça específica, ah, eu quero uma Prada, eu quero Gucci, aqui tem, tá bom? Então é isso, gente. Obrigada!